Boa tarde, chegando, gente. Tomei um banho há pouco tempo. Gente, é o seguinte, pense numa chuva, uma chuvarada, uma chuvarada, desde ontem que tá chovendo direto e frio. Tá, olha aqui, tô aqui no quartinho da bagunça, né? Porque minha neta não foi pro colégio. Na hora que ela ia pro colégio, minha gente, tava baixando um pau d'água, um pau d'água. E como sou eu que vou deixar, eu digo, bom, eu pego um sereninho, já tô espiando. Então, e ela também tá escorrendo muito o nariz, né? Sabe como é que é? Mudou o tempo, muda tudo, gente. É tenebroso. Ó, chegou a hora da Madu começar a usar os seus echarpes. Gente, hoje de manhã eu tive uma surpresa assim. Tava deitada. Era, eu acho que umas 9 horas. Aí eu ouvi falar, Magalu! E aí, era isto aqui. Digo, mas ninguém pediu nada. Aí eu fui olhar o nome do meu digníssimo, né? Aí eu disse, ué, o que tu comprou? Aí ele disse assim, abre, é teu presente do Dia das Mães. Eu digo, ué. Aí depois ele disse assim, não, eu te vi conversando com tua filha. E tu disse que tinha vontade, eu conversei com ela e nós dois compramos juntos para o Dia das Mães. Só que eu achei que ia chegar lá para sexta-feira. Eu digo, é. Aí eu fiquei pensando, é tanta coisa que a gente quer. Gente, pense. Olha o que que o homem comprou para mim. Ai, tá de cabeça para baixo. Olha o que que o homem comprou para mim. Eu tenho um secador, inclusive um secador muito bom da Chafe, safe, sei lá. Não é, criatura, que o homem me compra essa escova pra mim. Agora me diga, onde que eu vou arrumar cabelo pra secar? É boa, porque penteia e já vai secando, já vai, né, armando. Agora, minha gente, me conte. Lindo presente, né? Já é presente do Dia das Mães. Olha só, já é presente do Dia das Mães. Eu não quis, eu tomei banho agora, mas não quis secar com ele, que era primeiro para, porque a minha prioridade é mostrar para vocês primeiro. Aí, né, é o meu Instagram, porque graças a Deus não para. Meus brilhantes lá do Instagram, minha gente do céu. É tanta gente no meu Instagram. Beijo para todos vocês que me acompanham. Eu não posto muita coisa não, viu, gente? Mas o pouco que eu posto, elas estão tudo em cima, elas estão tudo vendo. Olha, você. É por isso que eu digo. Eu sou privilegiada de ter assim brilhantes, muitos brilhantes. Muito obrigado. Daí eu fui dar uma olhada lá no Instagram, muita mensagem. Numa delas estava o Virmones, o fofão. Já mandou os meus chocolates. Ele disse que mandou por Sedex. Chega de 2 a 3 dias aqui em Porto Alegre. Fofão, vou abrir na frente das câmeras para todo mundo ver. Andam dizendo que eu lhe pedi. Eu só fiz um elogio aos seus chocolates que você estava comendo naquele dia e você mesmo, como cavalheiro, tomou a atitude de me presentear, né? E eu agradeço demais, demais. Então, gente, tá aqui, ó.
meu segundo presente do Dia das Mães, porque o primeiro é esse que eu estou gravando aqui para vocês, da minha rica filha, linda e cheirosa, né? A outra disse que vai me mandar uma mufufa lá de Portugal. Eu digo, minha filha, não precisa, né? Não precisa, né? Guarde para sua viagem, você vai vir, é muito dinheiro e tal. Doida que ela dissesse, não, vou te levar um perfume daqui, mas ela vai trazer. Mas é bem-vindo, já sei até o que eu vou comprar. Vou dizer para vocês, já falei para o meu marido e vou falar para vocês. Aqui no sul, como faz muito frio, e vocês sabem que pessoas maiores de idade, né, maiores de 50 anos, tem que se proteger, proteger a garganta, proteger os pés, proteger aqui o peito, né? Eu vou comprar uma botinha de pelica que tem pelego, pele de ovelha por dentro, né? Ai, que tu calcinha, ficar com aqueles pés bem quentinho. Adoro, amo. Vou botar um saco no meu sapatinho para não sujar. E é isso, minha gente, é isso. Eu não tenho muita coisa, não. É aquilo que eu falei para vocês naquele bate-papo que eu tive com vocês durante a noite. O YouTube tá assim que a gente se decepciona com pessoas que a gente não queria se decepcionar. A gente se decepciona com coisas que... Olha, para você ter uma ideia, vocês terem uma ideia, né? Ontem eu estive vendo uns vídeos do Eliseu Silva, né? Muito raro eu ir, porque eu sei que eu tenho a minha colega, a OpinaTube, que ela já faz todo um trabalho em cima do canal do Eliseu Silva. E é aquilo que eu falei para vocês e falo novamente. Eu trabalho com Rainha Isabel, né? Gilsone Boulay, ô Gilsone, um beijo para você, meu querido. Ontem eu vi um vídeo aí do comentarista que realmente, meu filho, onde é que você tá? Agora você só quer criar. O Gilsone, minha gente, ele só quer criar gado. Ele só é gado, é ovelhas. Gilsone tá cheio da bufunfa. Gilsone virou simplesmente fazendeiro, né? O Gilsone, olha. O Gilsone, quero dizer uma coisa para você, meu querido. Estou com saudade. Adoro ver as suas resenhas. Adoro ver você, as suas risadas. Você sabe que você mora no meu coração. Volte. Volte, que a plataforma precisa de você, de pessoas como você. Mas falando, o Gilsone tem pratinha, né? O Gilsone. E o Eliezer Júnior, eles têm a Pratinha para falar. Eu tenho Rainha Isabel para falar. OpinaTube tem Eliseu Silva. E eu sou o tipo da pessoa que eu não gosto de... Se eu tenho um amigo, um colega na plataforma que faz as resenhas sobre aquela pessoa, eu não vou me meter. Eu não vou querer... Ah, ela está ganhando visualização... Eu vou lá também para ganhar visualização em cima. Eu não sou desse tipo. Eu faço a minha resenha. Madu, tu incomoda alguém? Incomodo. Incomodo muitas pessoas que não sabem, que não conhecem a fundo aquilo que eu vejo e falo aqui. Tem pessoas que dizem assim, é porque fala da vida particular. Não, da vida particular, quem sabe é a pessoa. Eu falo aquilo que eu vejo aqui. De separação, de trambicagem, né? De pedir chama. Fulano quer construir, já bota um pix, já vem com a cara de choro. Seu Marcelinho, não pediu nada. Ontem me mandaram um print da descrição do vídeo da dona Jeane, né? Que é a esposa de seu Marcelinho, né? Daí lá ela bota, quem quiser me mandar alguma coisa, ela precisa. Se eu botar na minha descrição aqui, se alguém quiser me mandar alguma coisa, minha caixa postal é essa, né?
Aí vão tudo me chamar de pedichona. Eu não posso nem ganhar presente de inscrito porque eu estou pedindo, né? Aliás, eu vou novamente botar minha caixa postal. Eu ia hoje, eu tinha que sair hoje, não saí por causa da chuva. Eu até ia gravar a chuva para vocês. Porque tem gente que faz vídeo de 15 minutos mostrando a chuva. E todo mundo vai lá e todo mundo dá visualização. Olha aí a visualização por cima de... Menina do céu! É assim, é um horror. O pessoal tudo querendo... Tem gente que diz assim, ai, que chuvinha gostosa, vou até dormir assistindo o teu vídeo para me ouvir o barulho da chuva. Não sei se dá para ouvir, mas tá chovendo. Aquela chuvinha que vem devagarinho. É dessas que eu gosto. Gente, a chuva que eu gosto é essa. Essa que ela começa devagarinho, sem balbúrdia, sem ventania, sem relâmpago e trovão e aquela gritaria toda de São Pedro. Não gosto. Porque aquela dali vai, leva o que tiver na frente e depois só fica, né? Só fica a devastação. Agora, essa chuva que vem de mansinho, que vem devagarinho, tá aí, ó. Desde ontem à noite. Ela começou ontem à noite. E tá aí até agora. E tem chover. Tem lugares aqui no Rio Grande do Sul que a chuvarada foi assim imensa, né? Que já tem gente até desabrigada. Gente que mora perto de rio, né? Então, olha, já perdi até o fim da meada. Mas é isso aí, minha gente. Daí a gente fica assim pensando. E outra coisa. Madu, cadê as fofocas lá do... Ah, tá. Aí voltando lá pro seu Marcelino. Vocês não liguem, não, porque eu sou assim. As coisas estão vindo na minha cabeça e eu tenho que falar. Aí seu Marcelino, né, mostrou aquela... Ele fazendo aquela estando, mostrando... Mas aí, lá no final, disse que ia mandar o filho plantar batata para fazer a construção. Precisa? Não precisa. A mulher dele precisa estar com aquele... Não dá um coraçãozinho. Eles não sabem. Eles não leem os comentários. De jeito... Quem lê os comentários é o filho deles, que cuida do canal. Mas eles não estão nem aí. Eles não fazem uma live. Eles fizeram uma live no dia que fizeram 1 milhão. Não fazem uma live para conversar com o inscrito. Vânia dos Salgados não faz uma live para conversar com o inscrito. Eu nunca vi. Se alguém tiver visto, me diga. Nunca vi o William Oliveira fazer uma live. Nunca. Porque isso aí é uma coisa que os nossos inscritos gostam. Eu vou fazer uma hoje, vou aproveitar que tá chovendo, que tá calmo. Vou fazer aqui nesse quartinho. Isso aqui é o quartinho, né? Onde meu marido e o Noni gostam de tirar os 15. Gente, os 15 é aquele soninho que você tira depois do almoço, né? Esse quartinho fecha aqui as portinhas, ele não é grande. Tem aqui a televisão, tem um abajur. Tem o que ele quiser aqui. Porque geralmente esse quarto aqui é para quando vem um hóspede, para quando vem alguém, para quando, né? E é isso aí. Né? E é isso aí, minha gente. Né? Aí vê, o William não faz live. Vânia do Salgado fez uma ou foi duas lives com o Edivaldo. É um pessoal que não sabe abrir uma live. Manuel e Elma, esses dias fizeram uma live, a gente só via o branco do oi, porque a sala era escura, era numa escuridão danada. Quer dizer, não oferecem nada, nada, não oferecem nada para o inscrito. Você não vê seu Arnaldo pediu para as pessoas ajudarem para o Paixão fazer um fogão a lenha. Já está reformando toda a casa do Paixão. E o Pix está lá, quem quiser ajudar o Paixão. O seu Arnaldo, ele começou, ele se viciou no Pix, que não tem mais quem tire. Agora ele vai botar o Pix de novo e vai dizer
Quem quiser ajudar meu Nael a construir a casa, tá aqui o Pix. Mande um Pix. Não é isso, minha gente? Olha, eu fico assim, abobada. Eu fico. É muita pedichama, é muito. É aquilo que eu digo. Quando é, minha gente? Para um tratamento, para matar a fome. Olha, eu tô passando fome. Quem quiser, quem puder, minha. Tem uma pessoa aí que tá se fazendo de muito do. Até vou virar a página. Porque quando eu vejo que a pessoa tá querendo tirar vantagem em cima do escrito, eu fico até triste, porque muitas vezes é uma pessoa que eu gosto, tô vendo que faz um trabalho bacana, mas aí depois vem com a cara da fome a boca de me dê, para as pessoas terem pena. É, para as pessoas terem pena. Eu não acho isso legal, eu não acho. Agora, se você está passando necessidade, se você tem exame, um exame que é caro para fazer o INSS, não está lhe dando condições, e você quer conseguir através de escrito, eu sou a favor. Eu sou a favor. Agora, você inventa, botar Pix para ganhar dinheiro, é que nem aquela. Tem uma youtuber aí que fez casa, comprou terreno em fazenda, fez casa, comprou a casa dela, a casa que ela mora. Ai, eu não me lembro do nome dela. É ela e o marido. O marido é a coisa mais horrorosa do mundo, aparece e diz: não, vocês têm que mandar porque eu estou desempregado e nós temos que terminar nossa construção. Vocês sabem de que eu estou falando? Gente, é assim um absurdo. É um absurdo, eu fico apavorada. Eu fico apavorada. Tem gente, sim, que abre canal com intenção de pedir. Agora, eu vou confundir o amor que meus inscritos, que meus brilhantes têm por mim. Aí eu vou chegar para vocês, minha gente, e vou dizer: olha, minha gente, eu estou passando necessidade. Eu tô passando isso, eu tô passando aquilo. Nenhuma de vocês. Eu acho até que eu disse, gente, eu vou ter que trocar do meu celular, mas isso aí fica para depois e tal, né? Mas nunca vim aqui com choradeira, ah, é porque meu celular tá ruim, porque meu celular tá quase isso, que meu celular tá. Ele tava parando, a memória dele tava assim superlotada. O gigabyte dele era muito. A coisa de memória dele era muito pequena. Esse aqui já é maior, já tem 164 de memória, não sei o que, sei lá. Eu não entendo nada disso. Eu só sei que aquele lá era 32, esse aqui é 164. E aquele com 32, eu ainda passei 2 anos com ele. Olha aqui, né? Agora eu vou usar ele quando eu for fazer live, que eu vou ficar assim numa distância assim, vou ler aqui para conversar com vocês. Sim. Mas aí, enquanto eu não uso, eu deixo minha neta jogar, brincar e tal. Mas aqui, porque vocês não sabem o que que aconteceu. Com 2 dias que ela estava usando o meu celular, meu celular tinha 2 anos. Gente, não tinha um arranhão, um arranhão. Ela usou o celular, não sei o que que ela fez, que deu um trincozinho ó, virei bicho. Disse que não ia dar, mas sabe como é que é? Vó é. E é isso aí, minha gente. Mais tarde, com certeza, se Deus quiser, vamos sim bater um papo, vamos fazer uma live, né? Aí eu vou chamar a Preciosa, vou chamar a Pretinha, vou chamar a Estela, vou chamar o Alex Silva e vou chamar a Preciosa. Vamos dar boa tarde, Preciosa! Viu, gente, viu? Pretinha! É isso aí, minha gente. Tomei um café com leite agora, ó. Tá bom? Beijo, minha gente. Fui, obrigado. Tchau.